do colégio Lasalle. Minha turma se chama Pré-2. Agora eu vou ler o significado da paz. A paz é um estado de tranquilidade em harmonia interior com Deus e com outras pessoas. Paz nacional é quando um país não está em conflitos com seu vizinho. Obrigada. A paz é o sítio onde você vive. A paz brilha e brilha como um brilho de uma estrela. A paz faz um caminho para você atravessar, como dentro do seu coração. A família brilha como uma estrela de brilhão. Como a paz brilha e vive dentro do seu coração. Vai continuar a viver como uma paz muito feliz. A paz vive como ninguém nunca viu. A paz é paz. A paz brilha mais como um brilho de uma estrela muito feliz. Thank you.